Bom, mais uma matéria do historiador de futebol. Estou aqui com o Marvão Pato, aqui, ex-jogador profissional. Estamos aqui no encontro dos ex-jogadores do Londrina, né? Você dá vontade de contar a tua história, como é que você começou, os times que você jogou aí? Então, rapaz, é prazer, primeiramente. E eu comecei em 1978, quando eu vim para o Londrina na base. Uhum. Aí eu disputei 2 anos pelo Júnior do Londrina. Aí em 1980 nós fomos campeão paranaense de Júnior pelo Londrina. Eu fui escolhido na época o melhor jogador da categoria de Júnior, né? Escolhido assim o craque do campeonato. E aí em 81 o Urubatão me subiu para o profissional. Então nós fomos campeão em 80, podia ter ele ter escolhido assim 3, 4, 5, até 6 jogadores, né, que foi campeão em 80, Júnior, só escolheu eu, aí subi pro profissional em 81. Aí em 81 disputei pelo Londrina, né, jogava, ficava no banco, e nós fomos campeão paranaense de novo. Aí fiquei no Londrina até 84, onde eu fui transferido pro 15, vendido pelo 15 de Jaú. Aí joguei no 15 até 87, mais 3 anos, e dali eu corri, joguei mais no Figueirense, depois joguei na Matonense, joguei no Grêmio. No Grêmio Maringá, voltei pro Grêmio Maringá e acabei encerrando a minha carreira em 1990 com 30 anos de idade. Essa daí é a minha história. Encerrou aonde? Encerrei minha carreira jogando pela segunda divisão, Campeonato Paulista, pelo Matonense. Matonense, isso. Matão, isso. Maravilha. Pato, lembra alguma partida inesquecível, algum gol que você fez aí? Fiz. Vontade, inclusive, nós estávamos até agora conversando na mesa ali. O Irã Campos, o Paulinho, o Canhão de Pinhal, um dos gols mais bonitos que eu fiz e foi feito no Estádio do Café. Um dos gols mais bonitos no Estádio do Café. Foi em 1982, campeonato da Série A, campeonato brasileiro da Série A, Londrina e 13 da Paraíba. Eu fiz um dos gols, eu vejo assim, um dos gols mais bonitos que foi feito no Estádio do Café e meu também. Fora da área, de voleio e tal, o Luiz Antônio ajeitando de cabeça, eu peguei de voleio assim, fora da área da meia-lua. Um golaço, um gol pra inesquecível. Será que filmaram na época lá? Tem, com certeza. Maravilha. Tem. Só que eu tô procurando esse gol e eu não acho no Face, não acho nada. Mas aí tem, Campeonato Brasileiro de 82. Contra o 13 da Paraíba. Contra o 13 da Paraíba, eu vou falar pra você até a data. Dia 13 do 3 de 1982. É dia 13 ou dia 14? Dia 13 ou dia 14 de março de 1982. Foi feito esse gol. Procurando esse gol, mas não estou achando. Mas foi feito esse gol. Inclusive, nós ganhamos um jogo de 3-1 do 13 da Paraíba. Campeonato Brasileiro da Série A. Maravilha. Na base Júnior, 80, quem que era a turma lá do Londrina? Pô, nós tínhamos um time máximo, nós fomos campeão nosso, eu, Roberto Fonseca, Lambari, jogava o Eliel, Capelosa era o goleiro, o Ailton, jogava o Valdir, que tá aí, o Valdir Cardoso, nós tínhamos um time máximo, hein? Aí nós fomos campeão paranaense, de Júnior, em 80. Aí em 81 eu subi para o profissional. Maravilha. Beleza, meu amigo. Obrigado por uma segunda entrevista aí. Okay. Eu inventei uma frase no final da entrevista aqui para você. É. Mas Vopato faz parte da história do futebol. Eu, Marcelo Jé, historiador, seu amigo aí. Não vou deixar a sua história ser esquecida através do nosso arquivo. Gostaria que você deixasse uma pequena mensagem para nós finalizar o material. Olha, gente, eu queria só agradecer a você e se Deus quiser, o ano que vem estarei aqui de novo. Entendeu? Então. A gente é torcedor do Londrina fanático e estamos torcendo. Tomara que o Londrina no ano que vem suba para a Série A. É isso aí que eu desejo para o Londrina. Maravilha. Valeu. Falou.